Muito bem, gente. Voltando à nossa série de mensagens aí de 5 minutos, nós estamos conversando ainda sobre esse assunto, né? E eu quero te falar o seguinte: todos nós enfrentamos problemas e somos desafiados continuamente, ok? Então é um erro pensar que isso é só uma exclusividade nossa, porque muda de endereço, mas são os mesmos problemas para todos. E como eu disse no último vídeo, o importante mesmo não é o que acontece a você, o importante mesmo é o que acontece em você, no seu interior, dentro do seu coração. O que está acontecendo dentro de mim e de você que vai fazer toda a diferença de nós avançarmos, de nós continuarmos a seguir a proposta que Deus tem para nós, com alegria, enxergando claramente o que Ele tem para nós. Queridos, isso é uma grande coisa que você tem que cultivar. É você cultivar a proposta de Deus no teu coração. Porque nós não estamos aqui apenas porque eu nasci, eu trabalho, um dia eu vou morrer. Não é assim que funciona. Existe uma proposta. E Deus tem uma proposta muito maravilhosa para a tua vida. Está escrito lá que nós fomos criados por Ele para boas obras que de antemão Ele já tinha preparado para que nós andássemos nelas, né? E veja, isso está lá em Efésios capítulo 2, verso 10. Então, eu quero te mostrar algumas coisas na vida do apóstolo Paulo que obviamente influenciaram em várias situações, mas ele não permitiu, ficar pelo meio do caminho. Veja, 2 Coríntios 1, 8, diz assim: porque não queremos, irmãos, vocês ignorem a natureza da tribulação que nos sobreveio na Ásia, porquanto foi acima das nossas forças. E olha, eu vou te falar, sempre com oposição de pessoas. Paulo enfrentou muita oposição de pessoas, a ponto de desesperarmos até da nossa própria vida, disse ele. Veja, 2 Coríntios capítulo 4, verso 8, nessa versão está assim: de todos os lados somos oprimidos pelas dificuldades, porém não somos esmagados nem decepcionados. Ó, despedaçados, perdão. Ficamos perplexos porque não sabemos a razão de certas coisas nos acontecerem assim. Meu Deus! Pastor, esse versículo está falando comigo. Claro que está. Fala comigo e contigo, disse Paulo. Porém, não desanimamos. E você vê esse lado do apóstolo Paulo colocar o porém, queridos, é porque havia algo da qual ele deixava o seu coração ser enchido pela proposta de Deus, pela verdade de Deus, para suportar todas essas oposições que geram grandes frustrações. 2 Coríntios 4, 9, ele disse: nós somos perseguidos, mas Deus nunca nos abandona. Veja, somos derrubados, mas nós nos erguemos e prosseguimos. Está dando para entender, queridos? Esse é o espírito que precisa estar dentro de mim e de você, que somos cristãos, que enfrentamos desafios, combates, que geram frustrações, mas nós temos que seguir adiante. De uma forma ou de outra, não abrace isso e siga adiante. Ele ainda disse assim em 2 Coríntios 7, verso 5, porque chegando nós à Macedônia, nenhum alívio nós tivemos. Pelo contrário, em tudo nós fomos atribulados, lutas por fora, temores por dentro. Aí fala para mim se ele é diferente de cada um de nós. Não, não é. E eu quero te falar para terminar esse vídeo dizendo assim, ó: muitos podem ser os problemas, mas ao traçar um propósito em sua vida pessoal, a dificuldade não está em si nos problemas que se encontram pelo caminho e, como eu disse, em como lidar com eles. Legal? Então a gente vai falar um pouquinho sobre isso, sobre algumas coisas, como lidar, alguns conselhos práticos, né, em como lidar com alguns problemas que geram frustrações na nossa vida. Ok? Então a gente vai conversar com isso a partir do próximo vídeo, ok? Então dá um like aí no nosso vídeo, se inscreve no nosso canal e, por favor, deixe um comentário que é importante para todos nós. Um abraço.